Família Corte, enquanto elas estão trabalhando estão lá na live, né? A Lu, a Bela, a Rê estão lá na live trabalhando. Eu tô aqui trabalhando também. Tô lavando roupa. Olha lá, olha lá. Olha lá, já vou colocar pra secar. Essa aqui já foi a primeira arremessa de roupa. Agora já coloquei isso aqui também. Ai, meu Deus do céu. É isso aí, né, pessoal? Tem que ajudar as esposas. Tadinha, né? Não é porque nós estamos na chácara que nós temos só curtir, não. Nós temos que trabalhar, ajudar as esposas. A hora que ela chegar vai ter uma surpresa, tá vendo? Já lavei aquela roupa, já tô lavando aquela. E é isso aí, a hora que eu acabar eu posso descansar. Eu acho que agora eu posso descansar, né? Ai, meu Deus do céu, não é fácil. Gente, serviço de mulher não é fácil, né? Eu acredito que não é fácil, não. Todo lavar roupa, fazer comida, só Deus, hein? Por isso que a mulher é forte, né? O homem ele é mais fraco, mas a mulher é muito mais forte que o homem. Além de cuidar da casa, lavar a roupa, ter que cuidar dos filhos, dar comidinha pros filhos. A mãe, né? Não é à toa que a criança nasce na mãe, né? Se nascesse no pai, tava enrolado. É isso aí, família. Bate aí, vamos? Agora eu vou estender o varal, se Deus quiser. Que sol quente.